Um carro modelo Renault Clio foi parar em uma vala de escoamento após ser atingido por uma carreta. O acidente aconteceu na tarde desta terça-feira, no cruzamento da Avenida Tancredo Neves com a BR-163, no quilômetro 752. O carro seguia pela avenida e, ao entrar na rodovia federal, foi surpreendido pelo bitrem. Eu fui fazer o contorno aqui, não prestei bem atenção, a carreta vinha correndo, né? E bateu em mim. Aí me jogou fora da pista aqui, caindo nessa vala. O senhor é morador de Colíder, é isso? Sim, nós tínhamos vindo visitar um paciente aqui na UTI. Estavam voltando. Diz que estamos tudo bem, graças a Deus. Ninguém se machucou, não? Poucos ralados. Aham. Mas tá bom. O veículo não respeitou o limite da placa, né? Que é pare para ele. E a preferência é via. E eu na velocidade permitida, que é 50 por hora, né? Ele chegou e entrou de uma vez. Não teve como eu tirar pro lado esquerdo, porque já vinha uma condução ao meu lado, senão eu acabava fechando ela. Aí ele acabou se envolvendo no pneu da tração no caminhão. Que aí ele perdeu o controle e caiu dentro dessa valeta. Imagens de uma câmera de segurança mostram o momento exato da colisão, quando o condutor do Clio invadiu a rodovia. Com o impacto, o carro pequeno saiu da pista e caiu na vala, às margens da BR-163. A Rota do Oeste foi acionada e chegou no acidente 3 minutos depois, quando a PM e o Corpo de Bombeiros já estavam no local. 3 pessoas estavam no carro e sofreram algumas escoriações, mas assinaram termo de recusa do atendimento médico.